Tá bom. Fala galera, e aí, beleza? E eu e o Hélio, meu cunhado aqui, nós vamos caçar umas madeirinhas aqui. Pau não, né? Que pau vai sair errado. Madeira. É, madeira. Madeira pra fazer uma fogueira aqui, ó, o carrinho. Carro de mãos. Aqui é o bagulhinho. Estamos aqui, nós não estamos na Amazônia não. Na Amazônia não, mas aqui tá perto, né? É, aqui é perto. Estamos na Lagoa do Cancho, quer dizer, do Rancho. Lagoa do Rancho. Caçando pau, quer dizer, é pau mesmo, né? Pra fazer fogueira, tá ligado? Aí nós estamos vendo isso aqui, ó. Estamos procurando. E reza a lenda que entrar aqui, ó. Sobrevive mais não, tá ligado? É. Duas pessoas entrou aí nesse labirinto aí, não voltou mais não. Acho que pegou labirintite, mas ninguém sabe, né? Aí nós estamos caçando aqui, ó. Nós vamos arrancar a estaca dos outros? Filma aqui, ó. Tá. Aqui, ó. Pega essa Nós daí, não ó. vamos arrancar a estaca dos outros. Se nós não achar pau, lógico que nós vamos arrancar, né? Não vai dar viagem perdida. Ou então nós vamos arrancar essa taboca ali, ó. Lá no pé. Taboca ali. Pai, tá caçando aqui. Pé de mamona não presta, vamos pegar pé de mamona. Fazer. Tá aqui, né? Foda. Dá uma olhadinha. Tem esse cantinho cheio ali, velho. Tá cheio, você, cara? Lá tem esse cantinho. Olha. Aí. Tá vendo a linha. Ó, será que tá cheio, velho? Quem fez sua fralda que te deixou? Lá tem esse cantinho cheio aqui. Aqui, eu duvido. Ah, cheio de vento, os caras iam deixar lá, tem esse cantinho. É, de pitu. Camarão. Deixa nada, de camarão já vem com sabor de camarão dentro. Nós não somos alcoólatras mesmo, não se embora. É, nós não bebe. Aqui, ó, brejo. E tem uma barragem lá embaixo, viado. Bode do campo, cheio d'água. Se vocês quiserem ver, né? Se quiser que ver, nós vamos mostrar a barragem. Reza a lenda. Conta aí, a lenda dessa barragem aí, que o povo que conhece. Ó, é que eu não sei muito dessa lenda, mas o povo disse que foi uma mulher que morreu com a sua filha recém-nascida ali, se jogou dentro do riacho. Aí o povo disse que à noite dá pra escutar a mulher chorando e procurando sua filha dentro da lagoa. E fazer que nós estamos mentindo, galera. Se liga, velho. Olha o naipe. Olha lá, ó. Duas lagoas. Ela tá cheia. Não, pô, tá morta. Olha lá o tamanho dela. Olha, tá cheio d'água, pô, também. Aqui também. Nada, solta uma cobra aí. Olha, mostra lá, olha tu. Olha lá. Porra, viado. Tá cheia, velho. E a outra lá embaixo, a outra. A outra grandona foi que a mulher se afogou, não foi? Por aqui tem umas três, né? Duas aqui e outra ali, né? Tem outra ali, mas tá tão cheia. É. Olha aqui, fruto d'água. Vamos apertar a pausa aí, vamos botar mais próximo da lagoa pra vocês verem. É. Olha, galera, nós estamos entrando aqui dentro do mato. Aqui vamos pegar umas madeiras por aqui, né? Aí, fala aí, mano. Ó, escuta aí os gritos, ó. Ó. Escutando. Será que as almas perdidas ou apenas sapos negros? É, nunca saberemos, pessoal. Dia de brejo. Olha. E o bagulho? É, Deus. Vai pegar né? Não, no negócio, pô, o stick. Porque senão nós não atrapalham nada. Lagoa do Brejo. Uma vez eu fui buscar boi aqui, mas meu amigo, quase que o boi me dá uma estrifada do carro pra ir pra dentro. Foi. Taca no carro. Tem uma égua ali. Olha lá, filma lá a lagoa onde a mulher morreu afogada. Olha lá, a mulher morreu afogada ali, pra aquele lado de lá, ó. Essa vibe aqui é meio negativa, sei lá, velho. É, velho. Energia aqui meio boa, velho. Aqui nós sentimos meio que um perigo. Foi aqui, ó. Eu tava. Caiu, foi? Não, eu não caí aqui não, pô. Ele tá. O Charles tá enchendo ele pra lá.
Aí ele pegou, virou e veio pra cá. Aí eu peguei, tangei ele aqui. Quando eu tangei ele veio pro meu lado, pô. Fiz assim, eu tava bem aqui na ponta. Aí ele veio, chegou até aqui, eu peguei, tava com um pedaço de papo. Peguei, bati na cara dele, ele virou e saiu pra lá. Se ele não tivesse me dado uma cabeçada aqui, tinha caído lá pra baixo. Só, não. É. Ela tá meio ali, anda lá no paredão, né? É. Aí. Aí quer não filmar? Posso? Ó, galera, pensei que eu tô mentindo, ó. Nós viemos bem aqui na barragem mesmo, filmando pra vocês. Quando aconteceu, onde a mulher se jogou. Olha como a barragem é grande, ó. Olha, até lá em cima. Será que ela estará aqui, a alma dela perdida procurando umas vítimas? Saca só. Isso aqui de noite, velho, sinistro. Olha. Olha, ele tá aí, ó, o caçador. O caçador aí a mostrar Físico do moleque. a foice aí da morte. Olha, nós estamos caçando pau pra fazer a fogueira aqui, ó. Brenha da porra dele aqui. Simbora, aí que a mulher pega nós aqui, ó. Esse brenha, passar aqui na cerca. Olha. Cadê o cavalo? Já correu pra lá, tem um cavalo ali. Olha lá. Olha lá, a câmera boa é uma dessa, não dá pra ver porra nenhuma. Isso é doido. Invotável, aqui. Olha o nosso estado, olha o brenha, olha. Tem um sinal de gente aqui na vida. O cara voltasse aqui de noite é foda aqui, viu? Olha. Imagine você caminhando aqui, viado, de noite sem nenhuma luz por perto aqui, nenhuma câmera. Nenhuma luz e cai aqui, ó. De boa, cara. Porra, quase que eu caio agora, olha. Você é doido, cai aqui, velho. Já era, olha. Altura. Isso, galera, é um trilho de trem abandonado esse negócio aqui, velho. Antes passava trem por aqui, mas agora não passa, porque tava tendo muitas coisas estranhas aqui, velho. Aí eles pararam de passar os trem por aqui. Saca só que é verdade, olha lá. Quase que eu caio agora, velho. Olha o trilho do trem lá, ó. Olha lá, galera. Se vocês dão pra ver lá de ferro, ó. Se passar por ali, nós vamos mostrar vocês o trilho do trem. Ó, galera, nós estamos aqui, ó. Já saímos de lá daqui porque é muito longe, pô, de lá pra cá não estava, nós, para o vídeo não ficar grande. Aqui, ó, o trilho de trem, ó. Mas ele parou de ser usado, aí tá tudo inabitável. Não, inabitável. Não é mais usado. Aí eles pararam de usar esses trilhos. Aí, galera, nós vamos caçar madeira. Nós não temos nenhuma boa, velho. Na moral. Dá pra cima, ver se tem lá naquela passada de cima. É. Quando nós encontrar, nós estamos voltando aqui pro vídeo. Vamos parar porque ó, lá é muito longe, tá vendo? Muito longe. Aí nós vamos parar, quando chegar lá nas madeiras, nós vamos mostrar vocês. Falou. Pega aquele comercial do lenhador. É, começa. Aí, e também já tomou um Red Bull. Red Bull da asas. Também como é que nós cortamos esse pauzinho. Charity. A gente acertou o Charity. Yep. Já era, velho. Nós botamos uma colinha super boa. E fica novo. Fica novo, né? Infelizmente, galera, a nossa saga em levar pau, cortar pau pra levar não deu certo não. Toda a bichinha, ainda bem que a alma não veio atrás de nós, a malação lá embaixo. Se tivesse vindo, deixa não, pode mostrar aqui que nós tirou só. Nós tirou isso, boy. Nós tirou só isso, pô, e nós nem cortamos, baixamos no chão. É. Nós vai cortar, o que acontece, ó.
Essa é a madeira mais forte, né? É pra fogueira essa. Galera, vamos subir lá em cima que nós achamos mais, viu? E cortando não dá mais não, já torou o pau. A foice. Já é. Bora, galera, olha aqui o Joãozão indo, mas vai pular, vai, Rúlia, pula aí, ó. Caraca, que pula emocionante, velho. Leva o sofá. Não, né? Galinha tinha de pau. Menino, ninguém pode ir lá pra dentro, não. Se o William foi pra lá, vai subir. Fica aqui. Leva o sofá pra essa menina. Cuidado! Deu o pau pra mãe botar ali. Leva o sofá pra essa menina. É, pega o sofá pra lá. Olha lá, vem cá o sofá. A Mavine quer o sofá. Aqui. Leva o sofá nas costas. Fica aí. Vai, pega o sofá. Joga aqui em cima, joga aqui em cima. Chega aqui em cima, pai. Joga aqui em cima, Hulk magrelo. Isso aí é o que? Uma mesa, é? Mãe, posso ser você também? Tu quer sofá pra quê? Mamãe, eu posso levar você também? Você está feito. Sabe, já é pegada. Cadê o homem que é musculoso? Não consigo pegar o homem. Pai, posso tentar também? Essa capa de dentro? Pode ver água. Isso é pra quem? Ô, William, tem pau lá na pegada do painho. É, tá bom, já é isso aí. Mãe, posso descer também? Não, venha pra cá, meu filho, senão você vai cair, tá cheio de pau aí por aí. Fala galera, beleza? Aqui nós de volta com a nossa fogueira aqui que nós fez. Eu e o Wellington, caçador de pau aqui, quer dizer, de lenha. Lenha, pô. De lenha. Aqui, ó. Pensei que nós ia pegar fogo aqui, ó. Essa fogueirona. Aqui, ó. Pegando já, viu? Pode esquentar a madeira aqui e já era. Cuida. No próximo vídeo nós faz mais aventuras aí pra vocês. Falou.